nome é o Cacife. Elas me chamam de Patife. Já vem fazendo strip, arranco todas suas grifes, certeiro. E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Como vocês sabem, né? Quando o estúdio tá lá, a câmera tá tremendo, é porque é um vlogzinho aí, papo reto, só entre nós, né? Galera, é o seguinte, antes de mais nada, o pessoal da MSI esse final de semana vai distribuir mais 15 chaves de jogos, tá? O link da página da MSI tá aí na descrição, eles têm uma meta de curtidas. Então clica na página da MSI, curte a página e a cada meta que eles batem lá, não sei quantas curtidas são, eles vão soltar uma chave. E essa, dessa vez vai ser o final de semana inteiro, se não me engano, tá? Se for rolar o final de semana inteiro, vai ter intros nos vídeos durante todo o final de semana. Mas já fica aí o aviso, curte lá a página da MSI, que eu acho que 5 chaves já saem hoje e amanhã sai mais 5, domingo 5, não sei, não tenho certeza. Clica aí, curte, que vocês vão ganhar chaves de jogos lá. Semana passada muita gente já ganhou jogo, então essa semana vai ter mais, beleza? Vim aqui pra falar que eu participei de um vídeo da NVIDIA, tá? Ficou muito legal. E eles vieram aqui em casa, e eu dei 5 dicas pra curtir suas férias gamers e não sei o quê. E foi realmente bem legal, assim, foi bem legal mesmo. E eu me diverti pra caralho, dei risada pra caralho. E eles filmaram, e o vídeo ficou muito bom. E, enfim. E aí quando eles estavam aqui, né, desde a primeira participação, quando eu fui lá na Rockets, no especial do Dia dos Namorados, eu pedi pra eles uma GTX 980 Ti, tá? Só que os caras, mano, não descolaram, Miguel, não sei o quê. Eu falei, os caras, Miguel, vieram aqui em casa, eu pedi de novo. Aí eu gravei pro chefe deles, eles filmaram, falando, mano, quero uma 980. Os caras não descolaram ainda essa 980, entendeu? Vai melhorar o meu trabalho, vai melhorar a qualidade dos jogos no PC, vai... Mano, eu preciso da 980 Ti. É um passo pra mim, entendeu? Então eu queria pedir pra vocês, pessoas da patifaria, que quando eu falo essas coisas, vocês nem vão lá e quebram tudo. Vamos causar? Vamos dar uma causadinha? Porque assim, quem não arrisca, não petisca, entendeu? Então eu vou arriscar, foda-se. Tem o vídeo lá, que eu participei. Eu vou deixar o link aí na descrição. E eu vou pedir. Eles estão com um negócio de férias de force, de criar uma hashtag, tá? Então tem várias hashtags, tipo salgadinho alimenta, tem várias hashtags legais. Mas a gente vai criar a nossa, né? E aí os caras tem, sei lá, uns 60, 70 comentários por vídeo, que mais ou menos a minha média aqui. Eu queria pegar um vídeo deles, mano, e deixar com 2, 3 mil comentários de pessoas com a seguinte hashtag. Hashtag uma... eu vou deixar na descrição pra vocês poderem copiar. Uma GTX 980 Ti para o Patife. Para o Patife, né? 5 palavras. Vai ser uma hashtag grande, vai ser uma hashtag pra bombar, mano. É sério, Patifaria, eu preciso desse favor de vocês, por favor. Eu estou pedindo de coração. E é o seguinte, se eles descolarem a 980 Ti pra mim, eu sorteio a minha 780. Eu tenho uma 780 no meu PC, é uma puta placa, mas dá pra melhorar, né? E se dá pra melhorar, eu quero melhorar. Então, eu vou pegar uma das pessoas que comentar isso lá na página, e eu vou mandar a minha GTX 780 pra essa pessoa, tá? Tem um ano de uso, acho nem isso direito. Tá novíssima, tá rodando tudo no talo. Eu tava jogando ontem aí o... Qual jogo que era, cacete? Ah, não lembro. Mano, GTA roda no talo, roda tudo no talo. A placa é do caralho e é um produto foda. E a 980 Ti vai me ajudar muito no meu trabalho. Tipo, mano, é 1/5 do tempo pra renderizar. Mais qualidade nos vídeos, melhor desempenho em live. Então, eu realmente preciso de uma 980. Então, Patifaria, essa é a hora que vocês... Ó, eu tô até com a camisa da NVIDIA aqui, ó. Se liga, ó. Eu tô fazendo aqui merchan da NVIDIA já no vídeo, tá? Patifaria, eu preciso de vocês. Então, vão lá no vídeo, copiem a hashtag, colem lá, mano. Vamos ter uns 2 mil comentários na página dos caras? Por favorzinho, assim, ó, coração, tá? Por favor, me amem. Confio na força da Patifaria. Vamos mostrar que a gente é zica mesmo, doido. Então é isso aí, pessoal. Bom dia pra vocês, né? Esse vlogzinho de bom dia. Tá quase virando um padrão aqui, né? A iluminação fica tão gostosa. Meu Deus, adoro não precisar de luzes artificiais. Mas é isso aí. Se você gostou, não esquece de avaliar. Como eu falei, página da MSI tá aí na descrição também. Não deixe de curtir pra ganhar a chave de jogo esse final de semana. Joguinho novo nunca é problema, né? Mas, principalmente, vão lá no vídeo da GeForce, da NVIDIA, e vão comentar lá o hashtag que eu vou deixar aí, hashtag 1980Ti para o Patife. Por gentileza, vamos pinteirar os caras até eles me darem uma 980Ti. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Tamo junto, Patifaria. Continência, você está fazendo? É bom que esteja. Eu tenho que fazer hoje pra vocês, porque é vocês que vão fazer eu ganhar essa 980Ti. É isso aí, pessoal. Muito obrigado. Abraço do Patife. Até a próxima. E valeu!